Voltamos aqui com a parte 3. Vamos falar aqui sobre o símbolo de Marte. Bom, Marte, você pode estar fazendo rituais de magia para coragem. Ativar coragem, determinação, autoestima. Poder. Realização de algo. A vela é vermelha, né? O dia é terça-feira. O elemento é fogo e o incenso. Ele pode ser o de gengibre, pimenta. Benzoim. Para as energias de Marte, né? Você pode estar realizando rituais que ligam a esses aspectos de coragem, determinação, autoestima e poder de realização. O próximo planeta é Júpiter. Bom, Júpiter você pode lidar com aspectos de sorte, finanças. Expansão. Toda magia que você pede sorte, expansão financeira, expansão em abundância, né, expansão de dinheiro, você pode estar fazendo usando as energias de Júpiter, né? A vela roxa, o roxo, azul royal. Dia quinta, né? Quinta-feira. Elemento fogo. Incensos. Cedro. E noz moscada. Então, rituais para expansão ligada a dinheiro, né? Atração de abundância de dinheiro, você pode estar fazendo
no dia de Júpiter, né, que é quinta-feira, né, usando as velas, os elementos, né, o incenso, você está potencializando o seu ritual. Bom, o último é o planeta. Saturno. Bom, o que que o Saturno, o arquétipo, as energias que a gente pode trabalhar em magia? Quebra de energias negativas, né? Banimentos de algo ruins, aspectos ruins da vida, resistência. A vela é preta. O dia é sábado. Elemento terra. Incenso, mirra, almisca, tá ok, pessoal. Tá aí para trabalhar com as energias de Saturno. Tá ok? Vamos para a última parte, né?